Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatudo.com.net.org. Como vão? Caraca, hein? Quantos tempos? 7 dias? 5 dias? Não sei, né? Faz um tempo que eu não tô com vocês. Sinto falta. Peço desculpa aí pela ausência. Não é tanto assim, né? Vocês nem sentiram tanta falta, não tem ninguém me mandando tanto e-mail falando assim, volta, volta, volta. Mas eu recebi 2 e-mails, pessoal. 2 e-mails falando de um componente eletrônico bem antigo e que eu fiquei assim, cara, que interessante. O pessoal fala de Arduino, fala dessas tecnologias ESP8266, mas esquecem que a eletrônica analógica tá aí, ela não vai mudar. Será que vai? Tudo muda, mas hoje ela continua sendo super utilizada e necessária, até para manter a digital. Onde eu quero chegar? Recebi 2 e-mails falando de um componente chamado relé RID. O que é isso, Rodrigo? Aquela chavinha eletromagnética que tu aproxima um campo eletromagnético, um ímã, e as lâminas colam. Uf! Uma coisa utilizada há muitos anos, pessoal. Há realmente bastante anos. Mas, pessoal, recebi dois. O primeiro falou, mas eu posso utilizar isso para poder detectar o campo magnético lá e fazer um alarme para o robô não bater? Sim. Qual é a taxa de acionamento? Muito rápido. E o outro que falou, estou utilizando na janela da minha casa para fazer funcionar o alarme. É utilizado até hoje em dia, pessoal. Aquele relé RID. Rodrigo, o que, que é isso? Vamos lá. Tá aqui um exemplo. Boto na frente aqui para vocês verem. Perdão a mão suja aí, mas a gente está na bancada. Isso é um relé RID. Simples assim. Ali dentro tem... Aqui dentro tem um gás inerte e... 2 lâminas, tá? Esse gás é para manter, vamos dizer, o vácuo ali dentro. Quando aproxima-se um campo magnético, as lâminas colam. E aí, há contato daqui com aqui. Entrou em curto, né? Caso não tenha o campo magnético próximo, não há contato. É um circuito aberto. Mesmo estando tão próximo, parece que está colado, pessoal, olhando. Mas é isso aí. Bom, então não vou tomar muito tempo de vocês. Vamos fazer esse vlogão número 13. Esse é o vlogão número 13. E o seguinte, pessoal, vamos falar o quê? Utilizando transistores como chaves? Sim, transistores, relé RID e também um relé comum. Vamos montar aqui um pequeno circuito mostrando, vai ser um protótipo, tá? Mostrando um transistor que aciona um relé, que aciona uma carga. Por que não acionar a carga somente com o transistor, Rodrigo? Boa pergunta, porque a carga consome muita corrente. E nós não temos aqui um transistor, nesse momento, que suporte 2 A de corrente na carcassinha dele. Então a gente vai fazer o quê? Dar um tapa no transistor para ele ser a nossa chave eletrônica e chavear o quê? Um relé. Ele chaveia aquele relé junto de quê? Junto do dip switch, junto do, perdão, do relé RID. Quem vai acionar o transistor vai ser essa pecinha, o relé RID que eu mostrei para vocês. Então, pessoal... Fiquem aí, a cameraman vai trazer a câmera daqui a pouco pra cá, porque a gente vai desenhar o circuitinho pra vocês poderem ver. Vai ser um desenho ali naquele papel mesmo, tá? Perdão, é arcaico, mas eu creio que muitos entendem. Deixem os comentários, deixa seu curtir lá no final. Veja até o final. Se não curtiu, também bota pra baixo e fala assim, ó, não gostei por isso, isso e isso. Valeu. Agora, se curtiu, compartilha, se inscreve no canal. E eu vou falar aqui, ó, merchandising, sessão merchandising já. lojaarduinomega.com.br. Cara... patrocinador oficial do canal eletronicaparatudo.com. CAO, o cara que manda lá, super bacana. Bom, produtos de alta qualidade. Eu não estou fazendo merchandising porque o produto é... porque o Eletrônica para Tudo recebe granas e rios de dinheiro de lá. Não, não, não. É de qualidade, tem palavra e você compra no domingo, 6h, na segunda, 9h da manhã, foi despachado para o seu endereço. Nós testamos antes de estar. Fechando o patrocínio. Então, loja arduinomega.com.br. Arduino, componente eletrônico. Agora tem vários componentes eletrônicos. A placa Roduino também. Enfim, pessoal, pode chegar lá, pode falar que conheceu pelo eletronicaparatudo.com e o nosso querido amigo Renan, tá? Da loja Arduino Mega, vai te dar aquela atenção especial. Então, deixo para vocês arduinomega.com.br. Fechou o merchandising?
vamos seguir com esse vídeo porque não quero tomar 300 horas. Vamos só para algumas poucas horas. Brincadeira, vamos lá. Bom, pessoal, estamos de volta. Rodrigo Costa falando do eletronicaparatudo.com e a gente deu aquele pause para aqui sair da minha cara feia e vir para o papel. Mas antes daqui da teoria, que é utilizando transistor como chave, acionando o relé, um interruptor do tipo Ridge Relay, Relé Ridge. Tá? Aquele carinha aqui, ó, desenhei para vocês, aqui eu sou um desenhista de muita má qualidade, mas é esse carinha aqui que eu desenhei para vocês, pessoal, olha. Tá vendo ali, ó? Vocês já tinham visto, né? Perdão pela qualidade, mas, ó. Olha aí, essa câmera será que consegue pegar mais próximo? Olha lá, ó. Tá vendo lá dentro, pessoal? As lâminas? Ah, mas Rodrigo, elas estão tocando, cara. Pior que parece que tá, mas não estão. Entendeu? Então, beleza. Utilizando esse cara, vamos utilizar também um transistor do tipo BC548. Vejam vocês aí, ó. Pegou ali, ó. BC548B comum. Um relé comum também, um Chumbo. Ó, pessoal. Comum embaixo, para vocês gostam de ver os terminais desse carinha comum, um resistorzinho, polarizador de base de 2,2K, e que mais? Teríamos que ter um diodo N4148, eu esqueci de botar aqui, mas é isso. E vamos acionar uma carga que será essa na simulação aqui no protótipo. É uma lâmpada de lanterna de carro, tá? E ela tem o que? Eu já mexi nessa, essa tá queimada. Cadê? Vamos ver se vai focar aqui. São 12 volts, tá? Por 20 e poucos watts, eu acho. Tá ali, ó. 21 watts. 12 volts, 21 watts. Então tu vê aí. Potência. Qual vai ser a corrente disso? Potência dividido sobre tensão, né? Então vai dar mais ou menos quase 2 amperes. Vai chegar a quase 2, mas não vai. Enfim, isso aqui é uma carga resistiva, né? Bom, fato é, o BC548 não suporta acionar essa carga. Ele vai torrar. Então como a gente vai acionar essa carga? Com o BC548, que o relé permite dar passagem. A gente viu que suporta até 10 amperes. Então isso aqui, 2 amperes, 10 amperes está tranquilo. O relé é acionado pelo transistor que aciona a carga. E quem vem primeiro? Esse carinha. O próprio Ridge Relay. O Relé Ridge. Por quê? Fecha contato, aciona o transistor que aciona o relé e que aciona a carga. Bom, Rodrigo, estou entendendo quase nada. Tranquilo. Olha o que vai fazer na prática, pessoal. Tá vendo aqui, ó? Protoboard montada. Nossa carga está aqui. A mesma coisa, a mesma lâmpada. Tá? E o circuito está aqui. A diferença aqui, ó, o componente que eu mostrei para vocês, ó, tá aqui, ó, pode ver, tempo real, tá ali. Eu só fiz duplicar e tá aqui já montado. Quando eu falei que esqueci de mostrar o diodo, tá bem aqui, ó, o carinho, ó. Olha aqui, ó, pessoal. Olha esse carinho aí, ó. É um diodo de uso comum aqui, ó, bem aqui, ó, 4148. Ah, e olha aqui onde está o nosso Ridge Relay, o Relé Ridge. Tá aqui, eu botei ele aqui na vertical, ó. Tá aí. Entendeu? E estamos usando aqui a nossa fonte de bancada que tá aí. Setei ela para fornecer até 2 amperes. Vamos consumir menos que isso um pouco. Tá? E vejam, como acionar? Olha aqui, rapaziada. Um ímã que eu peguei do HD que eu desmontei. Então isso aqui é um ímã. Ou seja, campo magnético. E aí como é que aciona? Bora, olha isso aqui. Para vocês verem a teoria daqui a pouco, ó. Não há contato. Mostra a câmera melhor. Não há contato, pessoal. Ou seja, não vai ter desgaste físico entre acionador e acionante, sei lá, ó. Ó. É o ímã. É o ímã que chega próximo, ó. Ó o barulhinho do relé, ó. Tá vendo, pessoal? Olha lá. Olha a fonte, pessoal, lá, consumindo a corrente, ó. Olha lá. Desliguei, liguei, ó.
Mais ou menos um ampere e meio quase. Então é isso. Vamos ver isso agora aqui na teoria. Beleza, pessoal. Então voltamos. E agora vamos simplesmente para a parte mais teórica da coisa para que vocês possam entender o esquemático eletrônico, né? Nada de só ver na protoboard acendendo ou desligando uma lâmpada. Bom, vocês já estão vendo. Utilizando o transistor para acionar como chave, acionando o relé. Vocês já estão vendo aqui, ó, nossos componentes. Uma lâmpada, um resistor, um transistor BC548, um relé e um relé RID, que é o cara mais especial que está aqui. Tá? Fora o diodo que está aqui, bem lembrado. Tá aí, anti em paralelo com a bobina do relé, para que a gente não venha a ter um problema, né? Porque a corrente indutiva e tal, por aí vai, carga indutiva. Então, pessoal, o básico é para a gente montar o nosso circuito, tá? Que é, ah, mas Rodrigo, eu poderia fazer o circuito acionado só pelo transistor? Sim, mas no caso aqui não, essa lâmpada consome muito. Então, o básico seria a gente ter uma alimentação, vamos dizer assim, ó. Vamos dizer, cadê? Bota pra cá. Vou botar aqui, ó. Esquemático eletrônico. Ok, pessoal? Esse aqui, ó. Beleza. E a gente vai ter o seguinte: uma entrada, uma alimentação que vai de 6 a 12 volts contínuo, tá? E aí puxando para cá, nós vamos ter o quê? Justamente, vejam vocês. Quem, Rodrigo? O nosso interruptor. Esse cara aqui, já falei. Esse cara aí, ele é um interruptor. Ele vai ser um interruptor que é acionado por um campo eletromagnético, que vai ser o nosso ímã. Então, aqui vamos desenhá-lo, tá? Como interruptor. Desculpa o desenho, senão vai ficar bonito, tá? Mas, ó, assim. E aí vem uma parada tipo assim e assim, tá? Sei lá. Isso é o tubo do componente, que é o relé RID, tá? Vem uma resistência aqui, que é a de 2,2K para polarizar a base do nosso transistor, e vem para cá com o quê? Justamente o nosso transistor BC548B, tá bom, pessoal? Pode ser outro? Pode, mas esse é o de uso comum, uso geral. Entende? E é o mais fácil e barato de comprar. O emissor, base e coletor. O emissor vem para o terra. Ok? E o coletor vai vir para onde? Vamos ligar aqui, ó, também, ó. Vai vir para a bobina do nosso relé. Ok, pessoal? Vai vir para bobina do nosso relé. Tipo mais ou menos assim, ó. Onde a gente vai ter aqui, ó, aqui é o nosso relé de 12 volts contínuo. Tem uma bobina que vai até 50 miliampere, a bobina do relé, para ser acionada a corrente que ela precisa. Ok, pessoal? Então, temos a alimentação que pode ir de 6 a 12 volts. Temos aqui, ó, um relé, tá, com uma bobina de até 50 miliampere, que está aqui um cara para representar bem, ó, para vocês. Está aí. Isso aí. Tranquilo, esse cara tem até menos, precisa de menos corrente para ser acionado. E temos o BC548 que vai estar aqui, ó. Tá aí o coletor BC548. Vamos ter o resistor de 2K e vamos ter
o relé heat, que é o verdadeiro aqui, ó. Né, pessoal? O verdadeiro interruptor, relé heat, que tá aqui. Esse cara funciona através de, ó, de campos eletromagnéticos, tá? Ou seja, não há contato elétrico. Como? Como assim, Rodrigo? Pessoal, com ímã. Isso aqui é um ímã, ó. Tá? Ele, ó, olha lá. Tá vendo? É um ímã. E ele aciona esse relé heat aqui, ó. Olha lá. Tá vendo como cola? Olha lá. Desculpa aí a mão suja, mas é que eu tô na bancada, mas ó. A câmera não foca muito bem, mas ó, ele cola. Então beleza, é eletromagnético. Então esse é o interruptor. E só faltou aqui desenhar o seguinte para vocês. A gente vai ter um diodo, tá? Aqui, ó. Um diodo do tipo que vem aqui, ó, na bobina do relé, do tipo 1N4148. Diodo de sinal de uso comum, tá, pessoal? Apenas para evitar a corrente reversa que fica, que vai ser, que a corrente reversa que vai ser, que vai aparecer, vamos dizer assim, na bobina do relé assim que a gente desliga o circuito. Então esse diodo aqui serve para amortizar a parada e não queimar nada, nem o transistor principalmente. Então beleza. Fechamos. Esse é o circuito. Nada mais do que isso. Circuito eletrônico de chaveador, vamos dizer assim, entre aspas, né? Interruptor magnético, o eletro, né? Magnético, mas totalmente sem contato físico, que é entre o operador e a máquina. Ou seja, pessoal, vamos para o nosso final. Já temos o circuito eletrônico. Uma vez mais, utilizamos o nosso ímã. E aí vocês veem, nosso circuito está ali, ó. E vocês vão observar que acabei de ligar a fonte. Uma vez mais, está setada a corrente dela. Ah, você está em mais. Beleza, essa cara aqui vai até 3 ampere. Beleza, 3. E vamos o quê? Testar, ó, o circuito está aqui. A nossa lâmpada está aqui, ó. Consumo na fonte já foi para 1,5 ampere quase. E tá a lâmpada acesa. Tá aí, ó. Por conta de que, olha aqui, mostra aqui, cameraman. Não há contato elétrico, pessoal. Olha, é uma isolação galvânica, vamos dizer assim, ó. Olha isso. Temos uma lâmpada de 2 ampere aceso quase. Sem contato elétrico. E quem comanda é o relé heat. Sabe por quê, pessoal? Passa por ele uma corrente tão baixa, mas tão baixa. Mas como assim, Rodrigo? A corrente é limitada pelo resistor de 2,2K, pessoal. E digo mais para vocês, para que no nosso final de vídeo. Rodrigo, é possível ainda diminuir mais a corrente? Pessoal, é. Podemos aqui botar um resistor de até 10K ohm. A gente vai limitar a corrente no transistor, na base, tá? E também a corrente que chega na base do transistor está em série com a corrente que passa pelo nosso relé heat. Ou seja, é uma corrente que pode ser significativa ou não. Final da história. Quanto mais alta a resistência, menor a corrente, né? Então, beleza. Se a gente aumentar o 2,2K ohms para um de 10K, como eu fiz, não vou mostrar para vocês agora. Bom, a corrente vai diminuir drasticamente. Apesar disso aqui já está totalmente tranquilo. E garante o quê? Garante tranquilidade no nosso circuito.
mais segurança. Mas também tem que ter atenção sempre, pessoal, no tipo de transistor utilizado e é o B, é o A, é o C, o ganho dele, para poder calcular o resistor de base, polarizador. Isso aqui é um BJT, é um transistor bipolar, não é um MOSFET. Ele é controlado então por corrente, não por tensão. E para isso, e para que assim a gente possa ter certeza de que ele está saturado. Porque se ele ficar trabalhando ali, saturação, não saturação, a coisa fica complexa, né? Fica estranha. Aí ele funciona numa situação que vai esquentar ele e pode queimar. Então é isso, ó. Tá aí ligado, mas já tá quente, tá? E é isso, ó. Só basta tirar e desliga, ó. Liga, desliga. Liga, desliga. Liga, desliga. Pessoal, é isso. Espero que tenham gostado. Vamos continuar gravando outros vídeos. E perdão pelo time-lapse aí, que não tá muito bom, que a gente demorou um tempo. Mas fiquem com Deus. Obrigado por seguirem. Curtam, toquem o sininho, se inscrevem no canal. Compartilhem o vídeo, cara. Compartilhe o vídeo. Compartilhe o vídeo. Fica bem aí, pessoal. Um abraço. Tchau, até logo. Audio Jungle. Audio Jungle.